begins. Não, é. Mas ele deu um TP também, a gente não tinha nada pra céu. No problema. É, essa partida tá longa. Nossa, eu vou ficar tão longe. Enfim, respeita os Lardaga assim. Só o cascudão. Meu, 20 de vida já. Yes. Foda que eu tô level 1 ainda, velho. É, eu peguei agora. Ó. Caramba. Essas porras disso aqui. Ai. Absolutamente. I understand. Divertido aqui, hein? Comprar um stick aqui, ó. Meu stick pra encher em 2 segundos. TP, eu acho. Ah, deu TP. Bora. Nossa, nice. Deu TP nada, o cara tava aqui ainda. Ah, ele foi fazer pull, muito bom. Eu vi uns bichos puxando ali, eu tava assim, por que ele tava dando TP? É, não, eu viajei pra mim, eu tinha visto. Velho. Enfim, deu certo. No problema, banana. Such fascinating gosta de banana. Vai que agora o pai vai deitar. Opa, aqui ainda tem pique, né? Sai da minha lane, velho. Eu nem escuto. Deitei. Caramba, que eu tô deitando. Ai. Fia. Vai chegar mais um. Deu na hora, filho. Boa, valeu, deu na hora. I understand. Ó, o ratão tá lá dentro. Ai. Obrigado, amigo. The enemy's top tower has been denied. Você quer mano, velho? Eu vou, hein?
deitando, entra deitando. Nossa, jogou demais. Muito bom, time, muito bom. O Dom jogou demais, isso é louco. Very good. Ah, os caras já desistiram, velho. Fica bravinho não, velho. Quer ver você descansar a cabeça. Você tá estressando, você tá errado. Vai jogar Battlefield, velho. Dá tiro, moço, dá tiro a calma. Well done, but not well enough. Tá com setezinho de bonito, né? É, dá uma bora aí. Tem center aqui, galera. Cuidado aí, cuidado aí. A gente tinha que estar em cima do giro, né? Só te falo isso. Ó, bora. Lá no mid, já tô lá. Cadê? Tá aqui, tá aqui. Your top tower is under attack. Nossa, já aqui também. Yes. Not yet. Fresh meat. Merda. Very good. Eu queria matar os ladrão, quase matei ele. Se eu tivesse com a minha besta, era outro papo. Excellent idea. Your bottom tower is under attack. Meu time, nossa, passa fome isso daí. Your bottom tower is falling. Much better. Mais uma vez, velho, não vou ter que carregar esse povo aí. With pleasure. Oi, senhor Luke. Ei, amor. Ai, tá na minha pele.
pegou dois. Ah, dei dash. Imagina o Rino Food loucamente. Ih, negão. Ih, meu negãozão. Que é, que você tá aqui no meu pé? Mamãe tá indo embora? Ele tá lá embaixo. Calma aí, eu vou nascer em 5, ué. É o do TP lá. Mas já tô lá já. Tem smoke. Nossa, tá fora então. Deixa eu ver se ele tá aqui em cima. Não, deve tá aqui então, velho. Não tem nada. Ah, sabe? Ai, que susto. Pouco tempo. Não, você pegou uma magia ótima, eu fui meio afobado agora. Devia ter esperado um pouco mais. Deixa eu ver aqui, tem que eu faço agora, velho. Fazer mesmo, fazer um assalto. Tá? Vou farmar uma creep aqui. Tô chegando. A gente tá brigando sem creep, sem nada. Ele se escondeu aqui. Ah, tô sem TP, eu tô indo lá. Só que tô sem mana também, velho. Nossa, podia, velho. Ó, quem pega esse regenerador chega aqui. Eu baixei um regen ali. Tô fumando, fudido. The enemy's middle tower has fallen. Eu sou muito engraçado. Ok, deixa eu sair daqui. F. It's not time yet. De novo, de novo. Cadê o magia?
Nossa, foi esmalte. Agora ele vai BR. Clássico. Mentira. Patético, velho. Eu tenho 41 de armadura, só bora. Morri, galera. Bagulho tá bravo. Calma, bagulho. Radiant structures are fortified. I will not be discouraged. Cadê um smocar? Not yet. Chega no lugar. A gente acha o giropeiros. Indeed. Tá, ele deve estar mais pra cima aqui. Indeed. Aí, ó, apareceu. É ele mesmo. Tá bem. Mano, é... Cara, acho que vai ficar carinho também. Nossa, deu 3 miss. Quase de gato. É da radiência. Your middle tower has fallen. Dá pra saber usar a planta remove, né? Yes. Obrigado, senhor guarda. Deu uma kill que eu tava precisando dela. Nós não tiramos minha live. Vamos ver que runinha que vai sair aqui, velho.
What's over there? Watch. As it pleases me. Visibility. I understand. Ah, tá. Ah, eu acho que mesmo é que ele tá no porra. Boa, né? Nossa, que belo loot, cara. Nossa, eu tomei dano cacete. Nossa, jogou demais. O Slade tá nas costas. Precious bounty. Tá divertido, tá divertido. Eu jogo com a. Ah, mas aqui não vou perder. Eu jogo com a vida dele. Ou é, né? Nossa, pistola. Ah, Jesus. Nossa, TP demorado, cara. Tá safe. With pleasure. I agree. Very good. Roshan has fallen to the dark. Vira um radar rodando. Mas estão aí ainda? Chato. Não, não. Vem, mesma coisa, tá tipo. Da mega do mega. Depois eu volto e dou TP, relaxa. Tô ganhando o jogo aqui, velho. Vou ganhar o jogo, velho. Se tivesse falado, você na TP, velho. Devia dar TP. Nossa, eu vou voltando no tapa, velho. Acabei de 500 segundos. Agora é só ir lá acabar. Eu vou comprar um smoke e vou lá.
Eles não tem fortify mais. Let's have some fun. Imagina tá lá. Não sei se ele. Ah, vamos ver se ele leva, acho que sim. Não, vai lá. Nossa, ele se bagunçando com as ilusões dele. Né. Ele tem peste. Tá, o adversário. Ai, meu Deus. Não tem TP. Ah, tem alguém vindo aqui, eu acho. Vou dar de cara com ele. Eu vou. Calma aí. Fora TP, vai. Os caras deixaram, filho. Fiquei batendo lá. Meu pango tava batendo demais, bicho. Levando barra igual água. Aí, não deu outra, não, velho. Pega a mágica, foi difícil mesmo. Nossa senhora. Olha o bagoludo me comendo. Qual é que vocês gritam? Tava do. Ah, era do sal. Tava só pra assalte. Mas dá uma mais nas turmas. Nossa, eu derreti os barcos, cara. O dó do giro deve ter ficado triste. Será que deu? Oh, caiu o arcano. Não caiu o arcano? Não caiu o arcano. Não, é pra mim que tá caindo também, não, mas eu já desisti. Não, mano, desisti é coisa. Ok.